Caraca, velho, que chão de... Estapa de polícia no fundo. A trancada lá. Opa! Alguém grava essa parte. Essa parte de costas. Rede não tem não, meu filho. Não tem picado na rede. Se eu for fazer isso aqui, eu tô morto. Vai lá, pô, 10. Deus, tá perdendo pra mim lesionado. 10 a 9. Não, vem bater minha mão, caralho. Sai daqui, filho da puta. Batendo a minha mão. Caralho, não é meu dia não, gente. Só perco, porra. Tô mal já. Eu tô nem ligando o videogame hoje. Videogame, caralho. Videogame, vou vender aquela porra. Vai deitar. Ah. Anda. Foi boa. Sal pra lá. Vai. Deita pra lá, cara. Vamos lá. Que foi? Dois, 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 um. Azar no jogo, azar no amor, azar na sorte. Não, tô com muita dor na minha coxa, bicho. Dá até pra brincar, velho. Tá dando. Só que, por exemplo, eu não vou esticar a perna pra pegar a bola. Oi? Eu vou jogar em dois quando tá assim. É, o problema é que não vai ter outra pessoa pra jogar, não, velho. É. Saúde vai seguir? Ah, o Saúl vacilou. Três. Bate a saudade, me deixou à vontade. E o verde dela, na minha proteção de tela. E tome cana na minha goela. Yeah.
Porra, Totó sou pior ainda. Tá maluco? Mandaram jogar Totó, Totó sou pior ainda. Ah, minha mãe tá jogando sinuca, galera. Minha mãe tá lá, ó. Só as mulheres jogando sinuca agora. Nossa, olha que céu lindo, mano. Isso é louco. Aí, quintalzinho de casa. Maia. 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 Cá. Vem. Deita aqui. Minha mãe tá lá atrás do pula-pula lá. Eles estão jogando sinuca lá dentro da academia. Galera, fala pra mim aí, Vitinho tá estiloso? Lei Maria da Moda. Lei Maria da Moda, por favor, entra na live. Lei Maria da Moda pegou ele. Pode ser da moda na rua, não. Se der moda, vai preso. Normal. A outra fica botando a mãozinha pra poder chamar a atenção. O que você quer? Oi. Deixa eu ganhar o caralho. Vem aqui, maninha. Maninha, bonitinho. Ô, maninha, bonitinho. Maninha, bonitinho. Tomei uma lambida na boca. Tem gosto de cocô? Tomei uma lambida dentro da boca, no meio da live. Nossa, velho. Olha a patinha dela. Tá limpinho, pô. Pô, nem de tremer. Gostosa. Deita aqui, ó. Deita aqui. Deita aqui. Deita aqui. Deita aqui, deita aqui, deita aqui, deita aqui. Quem perdeu? Quem perdeu? A, deu a lógica? Deu a lógica. Maria da Moda eliminada. Pinguim, traz cerveja pra nós lá. Pra nós não, pra mim. Eu não sei se vocês vão beber, porque eles só jogam. Eles ficam zoando que estão ganhando. Só eu jogo, só eu bebo. É. Eu não ganho também. Eu não tava bebendo, não ganho. Vem, gente. Não sei, eu tô bebendo na lata. Eu bebo na lata porque eu sou Brahma. Para, Maia, agora você fica aqui, tá? Fica aí. Vai ficar aí mesmo? Oi? Vai ficar aí mesmo? Quê? Sai, mãe. De boa. Queria entregar aqui também com ele.
lá. Ele brilha com a bola, velho. Eu me recuso, eu me recuso. Nossa senhora. Isso sim, mano. Jogou pra Deus? Jogou pra Deus. Deu meu urubu. Ah não, virou a cara, rei. Virou a cara, rei. Virou a cara. Ali, virou a cara. Vira a porra da cara. Virou a cara e tomou um ponto. Filha da puta. Ele falou que não foi, não. Vai, não, vai. Pode ir. Tá roubando, hein? Tá roubando. Ganhou no grito. Ganhou no grito, amigo. Vai. Eu não senti. Pode ir. Não, pode ir. Eu não senti. Aqui, o Rogério tá rodando com a imagem ali. Ganhou, vai. Que isso? Ganhou, pô. Toda hora, né? Quatro toques, não é? Perdeu? Perdi. Quanto? De um monte. Acho que 10 a 6, acho. Caralho, nem abriu, hein? Oi? Nem abriu, hein? Oi, caralho. Eu ia abrir e entrar no skip com você lá dentro, lá, jogando. Que da mãe, né? Tá ouvindo pra correr. Foda. Puta uma longa pra ele. Eu tomei, velho. Faz mais aberto. Tá com o pé gripado, tá espirrando toda hora. Mas todo mundo acha que, ó. Foi dentro aí, né? Gente, não tem como não, velho. Eu acho que meu negócio é jogar um videogamezinho mesmo. Nada na minha vida tá dando certo. Nada dá certo na minha vida, tá foda. Tá? Não aguento mais. Galera quer te ver, olha lá, ó. Ali, ó. Maia, ali, ó. Maia, olha lá no Hots, lá. Olha lá, ó. Aqui, ó. Ali o Hots, ali, ó. Aí ela vai em cima do meu colo. Desce. Sai. Desce. Desce, Maia. Os outros também querem brincar, velho. Chega pra lá. Sai.
Não vou o quê? Passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Quebrou. Mas de novo. Tira minha roupa, fala que me ama. Nossa, que cagada que você deu. Ô, Pinguim, traz outra higiene pra cá. Pinguim! E vem quebrar a minha cama. O que foi, Maia? Para! Que cristal aqui, ó! Cristal! Caralho! Que feijão gostoso! Insuportável, hein, Maia? Tá chato, hein? Aí os outros não podem brincar, ó! Tá. Tá minha. Sai, cara! Deita aí! Deita aí! Isso, deita aí! Pronto. Aí agora minha roupa tá cheia de pelo. Aqui estão. Caraca, você é muito chato. Aqui estão. Gente, na moral, não tem cachorra pior do que essa aqui não, tá? Deus me livre. É boazinha, mas é... Tá de quantos aí? Que isso? 7-7 são 14, com mais 7, 21. Tem o 7. Fiquei quieto, lembrei que eu tava na live. Como é que é? Tá subindo o povo do Brasil. Não, é aquele ditado que tem 7-7 são 14, com mais 7, 21. Tem o 7 namorado, mas não gosta de nenhum. Minha avó que falava essa. Maranha, olha o homem, Maranha, ele tá sem máscara. E aí, Maranha? Dá tchau pra galera. Faz assim. Joga teia pra galera. Ah, moleque. Ela tá toda estilosa, pô, a cabeça dela. É, pô, as dela tem uns pelão. Quê? A minha eu abri, pô. Pô, pega lá, pô, uma lá pra você. Esse aqui tá tudo babujado, tô tomando no bico. Ai. Pega lá, pô. Véi, pode ficar à vontade, cara. Já lá dentro tem ninguém lá embaixo. Tem o Felipe e o coi lá. Você perdeu? Pergunta. Já viu piava ataque? Já viu piava ataque? Ah, Pera aí, deixa eu ajeitar. Caralho, essa ágil não pode
em casa e fode, velho. Isso que é uma coisa. Igual na pilaça contra a minha. Igual na pilaça, persegue. Sai, Maia. Não vou sair, não. Cristal e Maia, não? Maia, não. Ah, eu esqueço. É um monte. É Cristal, Luna. Olha, no preto, faz 5 ou 6 anos. 5-3. Arthur, qual é o nome dela? Maia. Perfeito. Maia. Maia. Vai, Maia. Vai, Maia. Vai, Maia. Repete aí. Vai, Maia. Frente também, Kiko. Tipo. Tá, não, tá, não, tá, não. Ô, Maia, sai daí. Maia. Arthur. Arthur. Patrão. Patrocínio. Mano, acho que é 7. Aqui é patrocínio. Aqui é Brahma Duplo Malte. Patrocínio Brahma Duplo Malte. A Maia que botou na frente. A sua Maia pegou na frente. A Maia trombar de cabeça com ele, pô. Tira essa bosta, só essa bosta. É seco. É seco. Mas é a nossa ali. Mas é a província pra gente. Você tem que achar o teu. Deixar o namacinante. É peixe, né? Pode deixar no sol muito tempo. Tô morto, tá? Tô morto. Normal. Bora, pô, você é Vitinho. Que isso? Não. Ah,
Cadê? Lá. Lá. Pega. Lá. Lá, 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 lá. Caralho, tá me arranhando. Oi? Você quer tirar minha roupa agora? É isso? Caralho, que cachorro é chato, velho. Rapaz, a Brahma tá pagando nada não, gente. Aqui eu tô... Lá no BBB eu falava dela lá dentro de graça, vou falar aqui fora de outra. É que eu bebo aí. Perna tá doendo até pra fazer isso aqui, véi. Poxa. Porra, de novo, cara. Só sei que vai abrir. Tô deixando, pô, o cabelo crescer. Só que demora. Em cima não mexe mais não, ó. Tá grandinho. Toma. Vê esse jogo feio aqui agora. A pressão, hein, Vitinho? Tá filmando agora, hein? Ih! Galera, foi fora ou foi dentro? Olha o VAR, chama o VAR. Eu chamei aqui o VAR, ó. Muito fora! Claro que muito fora. Foi dentro ou foi fora, gente? Não, é que uma vara muito fofa da Maia. Puta que pariu, mano. Vai,
Ah, gente, eu devo ter tomado umas 10 cervejinhas de boa. Gente, hoje deu ruim pra tudo. Ainda bem que na hora que eu acordei tava bem, que senão tinha dado ruim também até pra acordar. O cara conseguiu errar o saque com a mão. Ele conseguiu errar o saque com a mão. Fala que foi fora agora também. Fala. Fala. Eu tô de camisa, gente, porque eu tô gordinho. Maia me arranhou todo. Acabou? Perdeu, papi. Não mente, né? Tá certo. Arrasta. Arrasta pro lado, pra cima só Deus. Ah, tu versus Lei Maria da Moda. Lei Maria da Moda. Se eu perder pro Vitor, eu quis. Aqui, Mai. Lá. Vem cá. Mai. Agora vai ser feio, tá? Não adianta. Vou ficar lendo os comentários da galera aqui pra pressionar. Se quiser fazer a live, entra aí, pô. Fica aí. Vou ler os comentários aqui, galera. Que isso, que peitada. Cadê o futebol de depressão? Alguém marca o futebol de depressão aí. Alguém marca arroba futebol de depressão aí. Usa o steps, tá arriado. Você viu essa? Falaram que o pneu tá arriado, é só usar o step. É só usar o step. É só. Não, eu tô bêbado já, cara. Seis ou dois. Vou começar a tirar essa porra. Arthur, tô mandando você tomar cuidado pra não se machucar. Deixa eu ver. Machucar ainda pouco. Falaram que tá sem áudio, arruma aí, tá com áudio, tá não? Oi? Falaram que tá sem áudio, tá com áudio, não? Voltou? Olha, o meu ombro tá bom, hein? Você tá melhorando? Perguntaram como é que tá o ombro, falei que o meu tá bom. Quê? O quê? Um corte pra Maio. Vai, ganha aí, pô. Quê? Aí está ali, ó. Aê! Você é cinco daí agora, porra! Você é, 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 é.
Tão ali, ó, as duas, ó. Quanto? 8,6. Pra você, virou? Caralho, Vitor, você é ruim. Vitor não tem espelho não, porque olha essa blusa. Fala que o Vitor não tem espelho em casa. Ih, desde a Maria da Moda cresceu. 1-0. Vou perder. Tá. 1-0 não vai a 2, galera. 1-1 agora vai a 2 de novo, hein? É o jogo das estrelas. Arthur de Condorô contra a Maria da Moda. Você viu? Você tá no carnaval. Um a zero, hein? Inimigo da moda ele. Carnavito. Vitor matou a moda. Carnavito. Já viu essa nova versão? Carnavito. Ô, gente, tá frio. Confesso que eu não vi. Se foi dentro ou foi fora, você fala. Ei, foi dentro ou fora, galera? A voz do povo é a voz de Deus. Chamei o VAR. A voz do povo é a voz de Deus. Dentro ou fora? E aí, Brasil? Foi dentro ou fora? Fala aí. Foi ponto meu ou não? Vai comprar aqui, ó. Estevam, te chamo o tio Zezinho. Vocês não vão falar, não? Foi dentro ou fora, galera? Vamos? Cadê o VAR? Dentro! Dentro! A voz do povo é a voz de Deus. Dentro! Vai a dois de novo! Olha o VAR! Vai a dois de novo! O público é totalmente imparcial. Isso daí repete, erro do Vitor. Bota pra ele na hora que você tava jogando lá, só dá pra esticar a perna. É. Ele só joga na ferida. Vai, otário. Joga sua camisa pra ver se você chega. Agora tá todo mundo falando dentro. Agora tá... Todo mundo vê? Falando dentro. Agora você vai... Dentro? Bora de novo. Vai a dois de novo? É, vamos dar tempo de eu descansar, tô morto. Ô gente, o Vitor nasceu pra sofrer esse menino. Não tem condição não. Ponto! Ele achou que não ia, né? Ô Vitor, pediu pra você tirar a camisa pra ver se melhora. Falaram pra você tomar cuidado na rua, que a polícia tá te procurando. Mano, eu não jogo não, eu tento. Vou perder. Alguém torce pro inimigo da moda, coitadinho. Perdi. Não ganhei de ninguém.
Não... E aqui, pô? Melhor comentarista de futebol da história. É. Chupa Galvão. O Galvão comenta futebol também, né? Não, para. E comenta? Não. Ah, tá? Não falou. Vitor, tira a camisa. Se o Vitor perder, bota fogo na camisa. Deixa eu ver. Ah, perdi pra todo mundo hoje já, gente. Vou acabar aqui com a live já. Perdeu pra todo mundo em tudo. Perdi em tudo que eu podia perder, menos na cachaça, que isso aí. Eu sou aulas. Azar no jogo, azar no amor e sorte no azar. Também tá sendo azar no azar também. Azar em tudo, velho. Que vida do caralho. Que? Debaixo. Quantos anos você tem? Biológico ou mental? O Vitor tem 10. Vitor tem. Não, neguinho, para. Deita aí, neguinho. Vem cá, mãe, vem. Fica aí quietinho, vai. Fica aí. Aí vem a outra. Não, você também. Pode parar. Maria da moda. Tá o outro comentando aqui. O bom é que ele tá digitando e aparecendo. Tá ali, é. Cara, demora. Tira a camisa pra ver se melhora. Que dá pro cara usar uma camisa dessa, velho? Tira a camisa pra ver se melhora, foi sacanagem. Eu mandei pra você ainda, bonita? É, pô. Ainda. É, se eu queria falar que não era. Onde é esse lugar? Meu panduru, velho, de guerra. É. Que? Tadinho do Vitor, tadinho da gente, tem que aguentar ele. Cadê? Vocês vão jogar, não? Tô esperando a murrinha ali, ó. Bora, Vitor, senão eu vou esfriar. Tem que tirar a camisa pra ver se melhor. Tem, acende aqui, vai. Aqui fora. Ah. Nossa Maracanã. Senhora! Maracanã puro aqui. Aqui é o Campo do Zezinho. Campo do Zezinho. Cara, que a igreja acabou de volta. Ué? Chegou? Sabe o Campo do Zezinho na Castela? Diz que a igreja acabou de volta. O quê? Acabou o campo lá. Campo de quem? Zezinho, pô. Zezinho, acabou lá o. Acabou o campo desse. Caraca! Era arrendado, tá ligado? Mas o quê? O campo e a quadra de areia? O terreno era arrendado. O terreno em si, pô. Todo. Aí a igreja tava de volta. Mas ele não pagava também, mano. Não pagava a igreja. Quer jogar? Ah, eu tô pensando. Não, eu tava jogando também, tô brincando aí, mas tá foda. Eu tô com dor na perna, tô bêbado já. Não, dá não, cara. Tô todo meio parado, eu tô duro. Eu vou deixar a rede montar direto aí. Mas aí estraga, pô. É, vai botar outro. Aí vai ficar aqui, as cachorras vão comer o negócio. Aqui não, aqui o chão tira. A rede tá falando. Vai, Vitor. Guarda o negócio aqui. Azul. Guarda, tá aqui em cima. Tava ali em cima. Alguém pegou. Arthur, o gás tá 150, faz alguma coisa. É só votar, só não votar 17 ano que vem. Vitor com ou sem a camisa?
Milagre não, mas pelo menos não vai fazer isso aí que tá fazendo. Cada um vota quem quer, gente. Eu não voto no homem, então. Quem dá, cada um faz o que quer do coração. Arrasta pra cima. Arrasa não é meu avô, lado. Não, foi meu tio. Oi? Arrasta pro lado. Arrasta pro lado. Caraca, aí, que cachorro é chata, velho. Você vai levar o vovô? Cadê ele? Ah, é verdade, ele tá ali, ó. Aqui, ó. Tchau, vô, benção. Fica com Deus, Deus. Fica com Deus. Tá. Porque é tarde. Pam, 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 pam. Eu morro de ciúmes quando você sai com esse seu perfume. Dá uma vontade de querer. Quê? Eu tô vendo o olho. Namorado, sempre no segundo, eu saio do seu lado. Balança, balança. Sempre tem alguém querendo ser seu namorado, nem por um segundo. Vai pra lá, joga a mão. Nunca jogou em estado de iluminação, como é que tá lá? Nossa, fica cheio de pelo da aluna. Nunca jogou em estado de iluminação e tava assim, mano. Toda vez que você sai com esse seu perfume, dá uma vontade. Dá uma vontade de prender. Sempre tem alguém querendo ser teu namorado. Dá patinha. Essa aqui. Ah, peraí, daí. Tchau, orelei. Chorando baixinho pra me aguentar. Cara, ela tem o nariz. É albino, assim, né? A pele é muito sensível. E aí. Ela. Fica descascando, cara. Por mais que eu passe vaselina, passe protetor. Oi? Tá de quanto? Cara, e eu sei que tudo isso está. Só avisa aí que a Maria da Moda perdeu mais uma luta. Maria da Moda perdeu mais uma, não tem jeito. Normal, gente. Maria da Moda tá foda. Agora é a vez do pai perder mais uma. Ai. Só o pó, hein? Pô, minha coxa tá doendo muito, velho. Tem? Tem. Eu tô fudido lá do outro lado por causa do astigmatismo. Tá bem.
nada, velho. Eu ganhei os 3 pontos sem ver a lua. Só pra ver a lua. Deixa eu deixar aqui. O pessoal foi lá pra casa agora. Que isso? Quando ele tá cego, esquece. Quando eu tô cego, ele foi. Cara, eu tô sem ver. Ele foi lá no bar. Oi. Como é que você botou assim, pegando a rede? Aí, ele ganhou agora. Vitor, vai lá pro outro lado, vai. Eu tenho condição física de ficar lá. Vou gravar aqui.
pessoal quer ver você fazendo bolo. Eita, que a qualidade tá horrível. Ah, agora sim. Tá ótimo. O spoilerzinho do topo, spoilerzinho. Opa! Cadê o bolo? Tá onde? Tá na minha geladeira ainda, não virei ainda, não. Dani é a boleira oficial da família, gente. Aqui a gente não come outro bolo, não. Alguém aí acerta qual o tema do bolo? Joga muito esse menino, gente. É, Mari, eu também. Eu também tô preferindo isso aí. Ver o bolo ali tá mais... mais gostoso. Não, não é Flamengo, gente. Flamengo já foi o do Arthur ali, né? Já teve um... uma mistura de temas ali importantes na vida dele. Conduru, Flamengo, CrossFit, BBB. Tá sem áudio mesmo? Como que faz? É sério mesmo? Tá sem som? Gente, pra mim tá com som. Gente, o bolo saiu da geladeira. Vamos ver o bolo, então. Quem sabe Arthur dá uma aprendidinha melhor jogar ali, né?